Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game de hoje é esse aí, Suikoenbo Funsaki Act 2. É esse aí. Ele é a continuação do game Dark Legend, né? Que saiu para os arcades também, lógico, né? E essa versão seria o Dark Legend 2, né? Só que ele é um pouco diferente, né? Ele na verdade parece um pouco com Darkstalker Revenge, né? Ele é o mesmo jogo, porém é com novos personagens, alguns especiais novos, mais velocidade. Mais ou menos o que aconteceu com Darkstalkers e depois Darkstalker Revenge, né? Pra quem conhece. Bom, o game é interessante, traz dois personagens da série Fighter Story, como vocês viram ali, né? Eu não sei se vocês repararam, né? Era Young Mi e o Mizoguchi, né? Personagens da série Fighter Story, né? Bastante famosos. Pra quem conhece, né? Fighter Story, né? Bom, o game é bem interessante, ele saiu exclusivamente para o Saturno. É, tem um sistema de jogo bem interessante, bastante combo, né? E um bom número de personagens. Vamos conhecer esse game? Vamos parar de bate-papo, vamos conhecer ele? Então vamos embora contigo. E aí estamos, né? Tela de escolha dos personagens, né? Todos um bando de desconhecidos, né? Pra maioria. Mas temos aqui no meio, ó, o Mizoguchi e a Youngmi, que tá aqui com o nome de Youngmi. Bom, só é saber por que mudaram o nome dela, né? Temos aqui vários personagens obscuros, né? Mas vamos jogar com o Mizoguchi. Vamos lá. E aí estamos, o Mizoguchi fazendo uma graça ali. O jogo ele usa esquema de 3 botões, né? 6 botões, né? 3 socos, 3 chutes. Como era o padrão no Street Fighter, né? E temos vários golpes, né? Inclusive dá pra fazer magia no órbito, né? Dá pra jogar uma fase de metralhadora de magia nos inimigos. Ah, o Horyugen também dele agora. É um Horyugen tradicional, né? Pra quem conhece a série Fighter Story, o Horyugen do Mizoguchi era algo meio estranho, né? Era um traje diagonal baixo. Mais ou menos assim, com um soco forte, soco fraco, né? Ou qualquer soco. Aqui não, agora virou um core mesmo. E dá pra correr também, né? Tem um esquema de combos aqui também, bem interessante. Além de ter combo corrente, como no Darkstalker, né? Ó, vocês viram ali? Dá pra encaixar três botões, né? Inclusive fazendo na voadora, né? Dá pra descer de voadora fraca, média e forte também. Bem interessante. Ó, dá pra emendar tudo, cara. Rory, combo corrente, um monte de coisa aqui. Uou! Olha, isso aqui pega vários hits, né? Vai é pegando vários tempos ali. Bem maneiro. O jogo é bem interessante, vale a pena conhecer. E aí, vamos lá, ó. Mais um personagem. Inclusive, esse personagem, por ser grande, né? É o velhinho, mas ele tem ali a companhia de um avatar ali atrás dele, ali, ó, gigante. O jogo fica um pouco mais lento por causa disso. Dá pra fazer aquela magia que tinha no Fighter Story? Também dá. Aqui, ó. Magia com os 3 socos. Ele dá aquela magia que arranca bastante soco. Bastante tempo, né? E ainda tem esse Rory ali que pega vários hits também. E ao contrário do que acontecia na outra série Fighter Story, não precisa encher a barrinha, não precisa ficar com a energia piscando, não precisa nada. Só fazer. Ai, nossa, que socão. Ele é o único personagem que tem esse poder tipo do Jojo Bizarre Adventure, né? Pega. Ah, maneiro, cara. Pega muito hit, cara. Toma, vai morrer. É pior do que o Akuma, malandro. O cara é mais brabo do que o Akuma. E aí mais um personagem, vamos lá enfrentar ele. O nome dos personagens aparece ali embaixo, né? Como se estou vendo, tá tudo. Se você já não souber o nome deles antes de começar ali a luta, vai ficar difícil. Ó, que legal, cara. É muito comum que dá pra fazer, cara. Ah, desgraçado. Caraca, pega tudo, mano. Caraca. Ah, miserável. Tá, volta. Eita.
não pegou, cara. Ah, é magia pra frente, é magia pra trás. Deu um jump. Miserável. Nossa. Ganhei no tempo? Nossa. Mas se não ganhei no tempo também, ele morria. Tava duas magias na cara dele ali. Cara, é um jogo muito divertido mesmo. Ele é mais divertido que qualquer jogo da série Fighter História, pode ter certeza. Dá pra fazer uns combos insanos aqui. Tanta magia tá pegando no cara e a gente corre atrás dele, mano. Ai, ferrei tudo. Ah, miserável. Nossa, vocês viram como é que pegou? Ainda imagina, pega na cara, mano, que negócio. Tá vontade de sair que nem um maluco, despertando, desbotando, todo fazendo um monte de combo. Como eu disse, no primeiro Dark Legend, né, o primeiro jogo, né, Dark Legend, ele foi lançado nos arcades. E no Saturno e no PlayStation, né? Mas essa continuação aqui, ela não foi lançada em... só no Saturno, só saiu no Saturno. Não saiu em outro lugar, nem no arcade. Que contribuiu para o jogo ficar mais obscuro do que já deveria, né? Fighter História, né? Já é uma série. Uma série muito obscura já também, né? Por si só, né? Pouca gente jogou, né? Se bem que tem gente que conhece, né? Claro, tem a versão do Super Nintendo. O Saturno, o Neo Geo, né? Tem vários jogos da franquia Fighter História. Mas aí, esse jogo, essa série Dark Legend, né? Já foi mais desconhecida, bem mais do que Fighter História. Que já não é um jogo tão conhecido assim. Apesar de algumas pessoas terem jogado, inclusive eu no arcade, né? No Super Nintendo, lógico, também. Mas Dark Legend realmente é um jogo que ficou bastante obscuro, né? Muito obscuro mesmo. Pouquíssima gente conheceu. E uma continuação. Um jogo obscuro para um console que não foi um sucesso absoluto de venda, né? Já viu que o jogo fatalmente, né, ficou no ostracismo total, né? Tô tentando encaixar uma voadora, né? Com vários combos bastante difícil. Ele fica pulando muito esse personagem. Ele é muito rápido. Ele usa uma tanguinha ridícula, ele meio ridículo ali. Hein? Au! Mandou a onda da água pra mim. É chatinho. É chatinho. Deu pra ganhar. Ah, no sufoco, mas deu. E aí, mais um personagem aí de tanguinha, né? Jogo bigodinho, parece até o Pit Bitoca. Errei. Cap de Bitoca. Tá terminando o combo com a magia ainda. Acabar de ferrar o cara. É muita pressão, cara. Mizoguchi é muita pressão. O jogo ele não tem gráficos assim extraordinários, né? Ele também é uma coisa interessante, ele não faz uso do cartucho da expansão da memória RAM do Saturno, como muitos jogos fazem, né? Ele roda de boa, sem problema nenhum, sem nenhum tipo de cartucho, né? Inclusive eu desconheço que ele use alguma coisa opcional, né? De forma opcional. Nossa, que combo lindo! Então quer dizer, se você tiver o teu Saturno e não tiver o cartuchinho de expansão, pode baixar sua ISO aí se ainda conseguir, né? Porque até o Emu Paradise e o Lobby Home já saíram do ar, né? Falar nisso, vamos dar uma salva de palmas pra Nintendo, né? Por ter tirado do ar sites que estavam compartilhando ROMs, né, de coisas, de jogos de mais de 30 anos, e ela processou os caras aí por causa disso, cara. Umas coisas velhas de mais de 30, algumas mais de 30 anos, e eles se importando com isso, cara, querendo ganhar dinheiro, porque a Nintendo ainda quer ganhar dinheiro com coisas velhas de mais de 30 anos. Por isso que eles processaram esses sites. Oh.
Só na banda 5 hits. Muita bruxa. Muita pressão. Salva de palmas pra você, Nintendo. Muito obrigado. Queria tirar do ar sites que disponibilizam jogos de videogames de mais de 30 anos de idade. Só você mesmo. Muito obrigado mesmo. Tomara que de alguma forma alguém reverta isso, né? Não sei como, né? Mas ficar sem alguns sites aí, né? Realmente vai prejudicar muito. Porque esses sites ajudavam a manter, né? A identidade histórica do videogame, né? Porque se não fossem esses sites, né, cara? A gente ia perder todo esse conhecimento de videogame que a gente tem, né, hoje. A gente só tem por quê? Por que a gente tá vendo um jogo tão obscuro desse aí, como esse Fruit Suicoem com o saco do Saturno? Porque existe, né? Esses sites, porque imagina, se a gente fosse comprar esses jogos, onde que a gente vai achar? A gente aqui do Brasil, me diz aí, você. Onde que vende isso aí? Originalmente? Não tem, cara. Tem como. Ainda tem mais, às vezes quando a gente acha caro, né? Esse que é o problema, né? Preços surreais, né? Como alguns jogos aí que a gente sabe, né? Que hoje estão na esfera de mais de milhares, né? Milhares de dólares aí no preço de alguns jogos. Então, quer dizer, é uma covardia que a Nintendo fez, cara. Não só ela, né? Mas todas as empresas que estão querendo ganhar dinheiro com coisas antigas, né, cara? Tão antigas como jogos de Nintendinho, Super Nintendo, né, cara? Tudo bem, nada demais ela ganhar dinheiro, mas pode relançar as coisas retrô de forma original. Mas apresente algum conteúdo novo, né? Apresente novas opções, melhorias na jogabilidade, né? Não vendo simplesmente a mesma ROM que já foi compartilhada durante esses 30 anos, né? Que é uma covardia, cara. Uma covardia o que eles estão fazendo. É brincadeira, cara. Se não fosse esses sites, né, compartilhando essas coisas antigas, a gente não teria, né, cara, esse carinho pelos videogames antigos. A verdade é que teríamos já perdido isso há muito tempo. Essa memória histórica já teria se perdido há muito tempo. 30 anos, né, cara? Isso não é tempo suficiente para esse tipo de coisa já entrar em domínio público, né? Ai, caramba. Me bolou. Eu espero que alguém reverta isso aí e considere em algum momento isso aí como coisa de domínio público, né? Não possa, até possa ser vendido originalmente pelos donos, mas se caso alguém quiser compartilhar e fazer cópia, não existia essas restrições, né? Bom, a gente tá aqui politizando demais, a gente tá falando um pouco do jogo, né? Mas vamos lá, cara, esse vacilão aí. Esse é o bicho mais vacilão, cara, que tem no jogo. Meio boiolado, pra dizer a verdade. Tem que ter cuidado com ele, porque ele é meio safado. Ele é azul, cara. Te dá smurf. Vem. O jogo é bem rápido, como vocês estão vendo. Eu tô jogando na velocidade normal, também jogando na velocidade rápida, né? Tô jogando na normal e o jogo já tem uma velocidade absurdamente alta. Olha! Ha! Ia dar um roll e dar um soco. Tá bom. Gráficos são bem simplesinhos, né, pra dizer a verdade, pra ser sincero, né? Vocês estão vendo o jogo com gráficos bem medianos. Mas gráfico não é tudo, né, cara? E esse jogo ele tem bastante diversão. Vale a pena. Eu joguei com o meu amigo Leonardo, né? Na verdade tem algum tempo, né? Já tem algum tempo isso. Mas foi bem divertido, foi uma tarde bem divertida. E um dos jogos que a gente jogou aqui pra relembrar, né? Foi esse aqui. A gente aprendeu a fazer vários combos jogando assim, né? Versus um contra o outro. Experimentando algumas coisas, né? E foi bem divertido. Miserável. Falha de vários tempos. Uma coisa que é difícil encaixar é esse magião aqui dele. O cara não pode me bater na gente. A gente fica um tempão ali carregando aquele poder, né? Então o cara não pode. A gente tem que contar um pouco com a sorte pra fazer esse especial. E aí, vamos lá. Agora mais um. E esse aí usa uma estonca no braço, igual aquelas um bastão da polícia, né? Já consigo fazer a magia nele?
Ficou esperando, otário. Vamos lá pro último round. Maneiro, dá pra ir emendando direto ali, mano. Nossa, agora ele pegou direito. Ah, não pegou. Chuva de manhã. Pior corte. Ah, miserento. Ah, miserável. Bonito agora também. Às vezes eu tento dar uma emendada no combo ali e ver se sai a magia, cara. Porque às vezes a gente faz até sem querer as coisas. Então vamos lá. Garoto grandão. Cara, não pegou. Uou, machadão e pedra na cara. Lembra meio que um homem macaco, né? Miserável. Ah, tô bonito. Como vocês veem, tem um monte de gente ali embaixo, mas ninguém se mexe, né? Como eu falei, o gráfico do jogo é extremo do simples, né? Acho que eles fizeram de tudo pro jogo ficar bem leve, né? De não ter nenhuma perda de processamento pra poder não prejudicar a velocidade, né? Acabou que mesmo assim, aquele personagem, né? Como eu falei, do velhinho, né? Que joga com aquele bicho atrás dele ali, fica um pouco lento a luta, né? Mesmo assim. Só mais de um na cara. E vamos lá. O jogo é bem grandinho, na verdade, né? Ele não é muito lento, não. Não é muito lento, não é muito pequeno, né? Eu acho que enfrenta todos os personagens do jogo, né? Esse daí é um personagem que eu até gosto de jogar com ele também, cara. Com ele ou ela, não tenho muita certeza. Chuva de magia na cabeça. Pior que eu acordo, toma. Vamos lá. Tá vendo? Pode dar mole, tem muitos pensamentos que são apelação. Tem que apelar a gente também. É mulher. Pelo grito deu pra ver que era mulher. Deu pra ouvir que era mulher. Ele perdeu as espadas? Ah, mas ela não perdeu a magiazinha dela, não. Acho que não deu magia na cara dela, tá? Não é muito fácil, não. Nossa, agora morreu. Ah, não morreu não, nem morreu, cara. Ela é bem rapidinho, né? Tá mole pra ela. Nossa, ainda tem mais gente. Pensei que já fosse o último chefe. Tem uma fase na nevasca, né? Uma cabana pegando fogo ali atrás, uma casa pegando fogo ali, né? Mas ao mesmo tempo levando aqui fora. Ih, agora foi bonito, hein? E ele é isso, que dá pra enganar tudo, cara. O cara não tem a menor chance, cara.
Muito bom, Mizoguchi. Uma nevasca dessa que você lutando sem camisa. Gostei de ver. Oh. Ah, queria mandar assim pro seu Oryuga, né? Uou! Morre! Dois perfeitos, cara. A luta mais fácil até agora. E agora é hora de enfrentar o clone. Clone do Mizoguchi. Será que é difícil? Você não dá mole pra ele. Bom, Mizoguchi. É muito golpe que ele tem, cara. Ainda bem que não tem aquele lance, né, do Fighter Story de bolar se acertar o ponto fraco, né? Pelo menos aqui não tem isso, né? No caso ali, se a gente tomar aquela sequência ali na testa no Fighter Story, o personagem bolava, né? Aqui já ficou mais tradicional dos jogos de luta, né? Aquela quantidade de pancada que a gente toma simultânea acaba bolando o personagem. Desgraçado. Maldito! Na bola. Ele tava acabando até o tempo ali. E agora acho que é o chefão, né? Esse cara é meio parecido com a Makuza. Nossa, pancadão na cara. Isso. Cara, isso aqui, chuva de lagunha. Acho que ele quer brincar, né? Ele é muito rápido, mano. Ele jogou uma macumba em mim ali, pera. Sei que foi aquilo. Uou, vou ganhar no tempo. Ganhar no tempo, miserável. Não consegui te ganhar no tempo normal, vou ganhar no tempo, na covardia. E agora, o cara me procurou, malandro. Churugal. Vou pegar tudo, mano. Pegou, cara, o que eu queria fazer. Agora foi. Mas não pegou junto, não. Só na cara. Só na cara. Sou mal. Metralhadora de magia na cara do chefão. E é isso aí, galera. Vou me com o final do game, eu vou me despedindo de vocês, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se não está inscrito, gostou do conteúdo, não deixe de se inscrever. Também não deixe de dizer aí nos comentários que outros jogos de luta você gostaria de ver o Tio John jogando nessa série, tá ok? Agradeço a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.